custo nunca vai ser capaz de produzir flor de lótus. E, além disso, toda a sua energia será direcionada para um caminho errado, de modo que não irá produzir nem sequer rosas, pois de onde ela obterá a energia para produzir rosas? E quando não houver flor de lótus nem rosas, é claro que esse pobre arbusto vai se sentir continuamente vazio, frustrado, estéril e sem valor. E isso é o que está acontecendo com os seres humanos. As pessoas estão transformando suas mentes com as melhores intenções em uma sociedade melhor, com pessoas mais compreensivas. Ninguém há de mudar ninguém. As pessoas vão ajudar umas às outras.